Thiago Ciro, todo dia mais vídeo e dessa vez não tem alvo, falei. E aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Natanael. E estamos aqui para trazer uma partida de Skull Wars, né? Isso Uma ou umas? é umas aí, né? Porque jogamos umas 3 vezes, eu É, acho. só isso mesmo. Tem um carinha aqui, né? Nossa, tem um carinho, velho. Nem vai tentar dar umas mitadas aí, né, Thiago? Só que É, eu não. espero que nós ganha Pelo menos uma e partida, né? só Você tem que isso. ter que ganhar, né, Thiago? Então, já deixa o like no vídeo, bora bater 150 likes que nós conseguimos. É, sim mesmo. E o IP do server vai estar na descrição, é pra vocês se quiserem jogar também, né? Então é isso, é pra 0. 3.4 e bora. 0.4, ó. 0.10.15. Não, 0.10. Não. 0.10. 0.15. Essa parte. Então bora pra partida aí, né? Entendi. Então nós estamos aqui no mapa Natal, viramos Papai Noel, né? Ho, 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 vamos explodir E tudo. você não está aqui. Já cartou. Tá não. Só que eu tô longe de você. Ah, verdade. Nossa, que Ai, ai. saudade, Thiago. Não, agora eu tô nem se morrer, morreu, tô nem aí, é nóis, Do tamo jeito que junto. né, gravar essa partida agora É verdade, vai sair no vídeo, então só tô falar nem aí. que nós nem é noob, né, porque... É. Porque nós é novo. É, porque nós é noobão aqui, só pra nós falar que, provar que nós Oh, é noob. oh. Matou aí? Matou? Não. Morre não, Tadeu. Fica aí pra ajudar eu. Nossa, matei! Matei um! Nossa, que alegria, velho! Primeira vez Matei! que matou o cara. É normal Matei isso, cara. alguém, matei alguém, GG. Não, muita calma. Isso é normal, galera, tá? Cadê, cadê? Vamos pro meio, vai. Vamos se encontrar lá Ô, no se eu meio. falar que eu não No meio tenho lá. bloco? Não. Nossa, tem um cara vindo pra mim. Ai, ai, tô sentindo que vou morrer. Não morre, Thiago, não morre. Vamos Eu também não quero honrar aí morrer, não. agora. E Porque. não veio bloco pra mim. Ah, Não. mentira. Veio sim. Carguei. Nossa, Veio. ai, ai, ai. Nossa. O cara jogou bolinha de neve em Morreu? mim. Não, quase. Mitei aqui agora. Tem um Nossa. cara ali. Eu vou matar ele. Eu vou comer. Oi! Oi! Quer estar aqui junto comigo? Não, tem um cara aqui. Ai, nossa, quase que eu morro aqui. Ele acha que eu sou bobo, né? Eu sei que tá jogando bolinha de neve em mim. Não, é o cara que é. Você tá com arco? Não, né? Morri. Matei um cara! Lixo! Pera aí. Ah, tô vendo. É que o cara me matou, esse, ó. Esse? Deixa eu ver. É esse, senhor Ned. Beleza, então, vou matar Deixa ele eu pra ver. você. Falta. Não sei quantos falta. Falta só um, Ah, eu falta acho. três. Tem um aí pro meio, atrás de você. Foi esse que me matou. Vou tentar bugar o bloco Opa, dele. tem um carinha ali. Ele tá atrás de você. Vai, Tadeu, eu confio em você. Vai, Tadeu, vai, vai. Eu confio. Vai, Tadeu. Nossa, matei, matei. Nossa, Atrás ok, lá, mais um, então. mais um, mais um. Nossa, mais um. Nossa, velho, não dá, não dá, não Só dá. combo, só combo. Não dá, não dá, Só não tem dá. só tenta. Eu confio Não dá, cego. não dá, não dá, não dá, não dá. Vai, vai. Nossa. Eu tô pondo bomba Só aqui. sorte NT, sorte NT. Vai, vai. Eu vou explodir tudo. Corre, só corre, só corre. Eu acho que eu explodi. Nossa, Ele velho. tá atrás de você. Matei. Eu ganhei. Eu Ganhou! ganhei. Nossa, velho. Eu explodi e matei. Nossa, foi Nossa, da hora sou essa, homem mano. bom. Nossa, GG. Você mitou, hein? Até Falei. confesso. Nossa, velho. GG. Foi da hora. Agora entrando numa partida aqui, o Tanya tá do meu lado aí. E vamos Oi, tentar pegar a Thiago. vitória. Vamos. Nossa, velho. Não veio. Nossa, que bug aqui. Não veio coisa pra mim. Aí começou. Não, começou não. Você não. Vai, vai, começa, começa, começa. Aí começou, GG. Ó, eu acho que eu vou pra tua ilha, hein? Sei Vai, lá. só vem pro meio aqui e já vamos E o matar meu os bloco caras. sumiu. Cadê meu bloco? Tava aqui. Nossa, aí não veio coisa pra O meu mim. também veio bloco. Não, meu veio bloco. Tô indo pra ele. Aí também pra mim aqui. Opa, nossa, velho. Tá bugando aqui pra mim. Peito, peitorola de Dino. Nossa, GG então. Não tem nada de armadura. Não Tô tem, levando. sai da frente, sai da frente. Nossa, vai matar aí, ó. Nossa, eu quase matei, hein? Imagina se matasse. Não, vai, ó. Só vem atrás de mim. Nossa, eu caí, velho. Ah, despuguei, vai ser bom. Nossa, eu pensei, se tinha caído já. Eu já ia até parar aqui já. Quer boost? Vem, vem. Ó, o carinha tá ali, ó. Vem, vem. Só sobe. Nossa, quase me derrubou. Vai, eu confio. Vamos, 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 vamos. Matei, matei. GG, matei um. Você fica pegando as kills tudo. Claro, eu sou. Depois o cara vai achar que eu sou ruim. Mas você é ruim, Thiago. Lógico que não. Opa, foi mal aí, Thiago, viu? Você me matou, né? Foi mal aí, né? Mas já acabou e eu ganhei a partida. Você tá me trolando. Ganhei, velho. Não, velho, você tá me trolando. GG, eu ganhei a partida fácil, fácil demais. Eu nem sabia. Eu nem sabia que tinha Chora terminado. não, chora não. Não, não, vai ter volta. Então, galera, entramos aqui no mapa Tag. O Daniel tá ali do meu lado ali. Cadê você, Deixa eu velho? vou quebrar meu Ah, você baú. tá aqui atrás de mim, aqui, ó. Só vai, moleque. Eu vou quebrar aqui, ó. Só Ih, pega as coisas aí e já quebrei. vamos já. Tá, já vai indo pro cara que eu vou indo atrás de você. Beleza, Mas deu uma escuridão. ficou do noite do nada, né? Tipo, Então, tá. nossa. Aí, voltou. Que bugado.
Tá louco. Nossa, Thiago, você passou de uma vez aqui. Só vai, rouba corta aqui. Corta lagado. Nossa, vai, só matei, Thiago, matei. Mata, vou morrer. Mentira. Matou aí, matei. Atrás de você. Atrás, senhor. Nossa, velho, que isso? Matei você, Thiago. Se não der conta, não é matar. Não, ele já morreu, já. A GG. Nossa, lá, eu acho que esse cara tá de time também. Time contra time. Time contra time, só vai. Confio em você, hein, Thiago. Ai, nossa, Deus. Nossa, quase que eu morri. Quase, eu tomei quase. Oh, coloca armadura, por favor. Nossa. Meu Deus, eu vou colocar esse aqui, ó, peitoral melhor. Aí, isso. Ficando de noite. Ó, o arco, ó o arco. Sai de. Ó, Você foi sozinho, Não tô nem, não. Só vai, Thiago, só vem. Ajuda aqui, Thiago. Nossa, abri baú. Ah, eu vou matar. Morri. Morreu? Morri. Matei os dois. Mas matou um. Você matou? Mata o outro. Eu vou matar esse aqui agora. Matou? Matei os dois. Nossa, GG. Boa, agora vamos ver se nós... Só tendo matar o resto, Thiago. Quantas pessoas tem ainda, vê? Eu acho que tem mais três... Não, dois. Só tem mais dois. Eu e mais um? Aham. Eu acho que é, não sei. Você sabe onde tá o cara, vê? Tá lá do outro lado. Do outro lado? É, sobe aí e vai pro lado esquerdo. Ele tá no meio? Não, direito. Vai pro lado direito aqui, ó. Direito? Ali, ó. Do outro lado. Nossa, tá full diamante. Tá? Nossa. Eu acho que vou tentar fazer uma estratégia com ele. Tenta matar ele, Thiago. Não, aquele vinho eu vou tentar derrubar. Aham. Mas tenta matar ele. Nossa, tá com bolinho de... Coisa. De ovo. Tá com ovo. Eu nem sei porque serve esse kit bruxo. Como que eu faço pra usar ele? Esse kit bruxo é a armadura só. Aí, pulou. Aí, atrás de você. Tenta matar ele, Thiago. Vou matar... Nossa. Nossa. Eu acho que já era. Tenta matar ele. Nossa, véi. Morri. Só faltava vocês dois. Então. Então, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, deixa o like e comente o que você achou. E é claro, não se esqueça de inscrever e ver o vídeo anterior. E até a próxima. Tchau.